Bom dia, Eliana. Seja bem-vindo à Rádio Olhos d'Água. Eu gostaria de começar essa nossa entrevista com você se apresentando. Quem é Eliana Monteiro? Bom, eu sou a famosa Paraíba. Eu nasci no Nordeste brasileiro, com muito orgulho. Sou de Alagoas, da capital de Maceió. Nasci na Pajuçara, ali naquela Praia dos Coqueiros, maravilhosa. Legal. E vim para o Rio, pequena, e aqui cresci. Eu estudei uma parte da vida, a minha universidade eu fiz em São Paulo, na Universidade Metodista. Depois voltei para o Rio e aqui eu construí a minha carreira, né, profissionalmente, como jornalista. Eu fiz jornalismo e como professora na academia. Eu sempre tive essa experiência na vida, da prática como repórter e como acadêmica, né? Eu trabalhei em várias emissoras. Eu sou uma jornalista com uma formação em televisão, basicamente, muito embora eu tenha trabalhado em outros veículos, mas eu tenho uma formação, a minha base é a televisão. Eu trabalhei na TV Bandeirantes, trabalhei na Globo e trabalhei na TVE. Na TVE, extinta TVE, hoje TV Brasil. Eu fiz o programa Sem Censura durante 10 anos, na época a Lúcia Leme que apresentava. Eu era uma das entrevistadoras. E na Globo eu fui repórter de vários telejornais, do jornal Hoje, do Bom Dia Brasil, aliás, que era um jornal que eu gostava muito, um telejornal que eu gostava muito. E também fiz matérias para o Fantástico, bom, enfim, para o Jornal Hoje, e sempre a universidade junto, paralelo a isso aí. Oi, E Eliana, hoje oi. você hoje está dando aula na faculdade, não é isso? Eu dou aula na faculdade, na FACHA, Faculdades Integradas L. Alonso, E você aqui dá aula de no quê? Rio. E você dá aula de quê Ah, na faculdade? eu dou aula de jornalismo, no curso de jornalismo e no curso de cinema. Por que cinema, se eu sou jornalista? O cinema, eu fiz doutorado em comunicação, tecnologias e estéticas na ECO, na UFRJ, aqui no Rio de Janeiro. E eu tive a oportunidade e a bondade, a gentileza da minha orientadora, Consuelo Lins, de me indicar para fazer um curso fora do país, na verdade, em Paris, na universidade, na Paris 3. E lá eu estudei cinema. Eu fiquei 6 meses lá estudando. Era um curso sobre Godard, o trabalho do Godard, tanto no cinema quanto na televisão. Quando eu voltei de Paris, né, eu fiquei 6 meses lá. Quando eu voltei, eu comecei a dar aula no curso de cinema. Eu me senti pronta para dar aula no curso de cinema. Isso já faz, penso eu, mais de 10 anos. Fantástico. E uma coisa, Eliana, eu sei que você recentemente tem trabalhado, inclusive, como roteirista, né? Você fez o filme do Elton Medeiros, que ele aparece com Vital Assis. Vidal, né? Vidal Assis. Conta um pouquinho para a gente o que que é esse trabalho de roteirista, o que que é ser um roteirista? Olha, esse trabalho é um longa. Eu já fui roteirista, já fiz roteiros para curtas. Quem tiver a curiosidade de assistir o documentário No Escuro, é só botar o nome do diretor, Pedro Murat. O Murat dele é com D mudo no final, e bota o filme No Escuro. E tem outros filmes que eu também já fiz roteiro com Pedro. Esse é o primeiro longa que eu roteirizei, é um documentário. No Escuro também é um documentário. Fala sobre as mulheres que perderam as mamas, ou a mama, mulheres que tiveram as mamas amputadas, mas não é a fala das mulheres, é como os homens, companheiros dessas mulheres, viveram essa experiência junto a elas.
É um filme muito interessante. E chama-se No Escuro porque os homens foram. Nós gravamos com eles no escuro, porque a censura diminui, né? O grau de censura, para falar como é que foi a retomada com essas mulheres, a retomada da vida sexual, como é que essas mulheres, as companheiras deles, passaram a lidar com os corpos, né? A troca de roupa, o convívio, a ida à praia. Então, é a fala dos homens sobre as suas companheiras que viveram este drama. Eu queria declarar uma coisa para os senhores aqui, presidente. Eu estou me sentindo numa rádio. E não é uma sensação boa. Rádio é uma cachaça, né? Mudou, mudou. Tem muita coisa que mudou que se eu fosse contar aqui, acho que ia demorar muito. Não tem nada que falar sobre a falta. Não, sei lá, não sai na hora, não sai as palavras. Às vezes eu penso no que eu vou falar e depois não sai nada. Eu não sou nem um pouco nervoso, né? Porque normalmente para fazer um tipo de trabalho, tanto trabalho que vai fazer apresentar, a pessoa fica nervosa, né? Eu, na verdade, estou bem emocionado, entendeu? Ficando emocionado, porque é uma chance única que estou tendo de falar sobre a doença em si, a minha reação, a reação da minha esposa. E aqui como se estivesse numa mesa, numa rádio mesmo, né? Estou me sentindo assim. Que eu lembro quando ela saiu do que ela tomou um remédio, eu tava no quarto e que a enfermeira deu um remedinho para ela, que ela começou a adormecer, que ela, nós caminhamos em direção à sala de cirurgia, ela perguntou se eu ia gostar dela, ela não tendo a mão à direita. E o Sol Nascerá, com Elton Medeiros, vocês sabem, foi um grande compositor, teve como parceiro Cartola, Paulinho da Viola, Hermínio Belo de Carvalho e muitos outros. O Elton morreu ano passado, e faria esse ano 90 anos, e ele era diabético e a diabetes o levou à cegueira. E nós gravamos 12 horas com Elton num estúdio aqui no bairro de Botafogo. Foram 3 dias de gravação. Então, acompanhando o Elton, o Vidal Assis, aliás, que o Elton também tem composição com o Vidal Assis, que é um excelente compositor e cantor. Tem uma voz que Deus deu a ele. E o Vidal com violão e os dois no estúdio, frente a frente, o Elton, como eu já disse, cego, né? O que fez uma grande diferença no documentário. Uma coisa é você entrevistar aquele que vê, e outra coisa é você colocar um dispositivo, eram 3 câmeras, sobre uma pessoa que não enxerga, que não se relaciona com o dispositivo, né, com a câmera. Então, foi um trabalho muito interessante. Então, como eu disse, foram 12 horas de gravação. Sofrendo medo desse amor chegar, isso? É. Mas e tá aí? Qual luz que o vento impede de me iluminar? O medo de amar me cega os olhos, cega o coração, apaga as linhas destas minhas mãos, não me permite te fazer feliz. Ela passa a responsabilidade da paixão pro parceiro. Não me permite te fazer feliz. Que é isso? Eu sou um homem com repleto de paixões, né? Agora, eu tenho paixões surdas, mudas, entendeu? Que eu nunca revelei. O nosso cotidiano
é uma aula. E eu, como gosto de aprender, eu fico atento a todas as conversas para poder reproduzi-las. Né? Às vezes sou feliz, às vezes não. Canto pra dizer que no meu corpo. Rapaz, quanta coisa que a gente tem que fazer. Já não mais se agitam as ondas de uma paixão. Ele não é mais abrigo de amores perdidos. E a primeira gafieira foi, agora não me ocorre o nome, mas foi fundada por uma mulher. Nele a semente de um novo. O Jamelão inicialmente era jornaleiro na porta do fogão. Ele pegava o bonde e vinha vendendo jornal dentro do bonde. Depois ele largou esse ofício e passou a ser cantor do fogão. E cantar como jamais. Eu devo muito da minha carreira ao Cartola. Acho que ele era teimoso? Era. Vai, Elton. Quem esperou como eu por um novo carinho e viveu tão sozinho. A coisa que eu mais sinto é que a Clementina morreu e ninguém me avisou. Segue do peito, tirado do espinho. É que a velha esperança nada você pode. Você não diz nada? Participei sim, inclusive eu fui você no Clementina, cadê você? você é fantástico. Foi eu. Tá gravando, né? Já não mais se agitam as ondas de uma paixão. Ele não é mais abrigo de amor. Teve gente que viu o Rosa de Ouro 10 vezes, 15, 20, e foram parar na África. Ele é semente de um novo amor. Nasceu livre de todo rancor. Você não ouve música africana no rádio brasileiro hoje? Não hoje. A música negra fica em segundo lugar, em terceiro lugar. E tem cantor negro que jamais gravou música de negro. Chiquinho foi meu amigo, pô. Foi mestre da banda do João Alfredo. Isso são conversas de poeta malsinado. Eu não sei o que fazer dessa paixão. Vou buscar aquilo que foi meu e que no mundo se perdeu. Qual folhas que o vento soltou no ar. Ter a mesma paz de antigamente, sair cantando por cantar, qualquer canção sob qualquer luar. Vou buscar aquele amor tão meu, sair andando a perguntar, qual o caminho por onde ela foi, e por onde foi irei também. Até o coração achar que simplesmente não achou. E aí então vou entender que ao buscar eu me perdi de tudo aquilo que eu sou. Que é isso? Não sei. Que eu faço com isso? Não sei. E aí, por que eu tô te contando isso? Quando você me encontrou, Isaquinha, trouxe a mão do carinho pra me seduzir. Um sabor de alegria devolveu em mim. Eu sou um velhinho, tantas, né? Coisas de me perdi. Velhinho apaixonado começa a fazer besteira. Não é? Eu não sei nem por que eu fiz essa pausa pra te contar essa história. Eu acho que eu precisava falar com alguém isso. Estou falando com você. Depois dessas 12 horas, eu trouxe para minha casa essas 12 horas. E eu passei mais de uma semana assistindo essas 12 horas. De fala, de música,
E aí eu fui selecionando as falas, porque foram 12 horas de gravação entre falas, né, e músicas, e que o Elton cantava, e o filme ia ter 1 hora e 36 minutos. Este é o papel do roteirista, é selecionar aquilo que é relevante nessas 12 horas e colocar em 1 hora e 36 minutos, intercalado com as músicas, porque as músicas, durante o filme, elas dão intensidades àquelas histórias que o personagem está contando. Qual é a diferença de um roteiro de documentário para um roteiro de ficção? O roteiro de ficção, você constrói os diálogos, né? E os atores decoram aqueles diálogos, vão para o set de filmagem. O roteiro de documentário, eu sei o que eu quero do Elton Medeiros. Eu queria que ele falasse das mulheres da vida dele. Ele foi um boêmio, ele casou com várias mulheres, mulheres muito interessantes. Eu queria que o Elton falasse dos parceiros dele. Eu queria que ele falasse das paixões dele, não só das mulheres que ele viveu. Como foi a vida dele? O pai dele gostava, frequentava gafieiras. Então, ele diz, conta, é lindo que ele chegava, o pai dele chegava em casa, pegava as filhas e saía dançando com as filhas pela casa. A mãe dele, numa casa, inclusive, na Glória. Ele morou no subúrbio, mas também, ainda menino, morou na Glória, aqui no bairro da Glória. A mãe dele dava festas à tarde, botava o tocadisco, como se chamava, e a vizinhança ia para lá dançar. Então, eu sabia o que eu queria do Elton. Eu queria que ele falasse do samba, da vida dele nas gafieiras, da família dele, do carnaval, de um irmão que também era compositor, porque para eu saber o que eu queria do Elton, o que antecede é a pesquisa. Então, eu fui ler sobre o Elton, fui no Museu da Imagem e do Som, assisti a gravação que o Elton tinha feito, e aí eu fui pesquisar ali, fui na casa de uma ex-mulher do Elton e conversei com ela. Então, eu tinha tudo isso. Aí eu fiz o primeiro roteiro, que era o que eu queria do Elton. Mas, como é um documentário, a gente nunca sabe. Quando é ficção, você sabe, ó, a tua fala é essa, a sua é essa. Mas no documentário você não sabe o que a pessoa vai falar. E aí isso foi surpreendente. E lembrando que o Elton estava cego. Então, tem alguns momentos, o que a gente chama em cinema de tempos mortos, que você podia tirar aquilo, mas nós optamos em manter. Eu e o diretor, que é o Pedro Murá. Ele pergunta, os meninos ainda estão aí? Vidal, você está aí? Porque para quem é cego, qualquer silêncio cria um vazio muito grande, né? Então, o primeiro momento foi toda essa pesquisa no museu, com a ex-mulher e tal. Segundo momento, o primeiro roteiro, que é o que eu queria, os pontos que eu queria, os elos que eu queria construir, os motes que eu queria que o Elton, saber do Elton. E, por último, quando eu tive as 12 horas de gravação, eu montei o roteiro final. O documentário, eu sempre parto do princípio, e quem quiser tem um outro documentário que eu também roteirizei, que se chama Timoneiro, que é com Hermínio Belo de Carvalho. Também vocês encontram no YouTube, por aí. O timoneiro, o Hermínio, que é um homem da música, um produtor cultural, compositor, também tem muitas músicas com Paulinho da Viola, foi amigo do Cartola também. O Hermínio, eu liguei para ele. E quanto mais remo, mais rezo, para nunca mais se acabar essa viagem que faz o mar
em torno do mar. Meu velho um dia falou, com seu jeito de avisar, olha, o mar não tem cabelos que a gente possa agarrar. Não sou eu quem me navega, quem me navega é o mar. Não sou eu quem me navega é o mar. É ele que me carrega como nem fosse levar. É ele que me carrega como nem fosse levar. Timoneiro nunca fui. Pra gente também. Fiz uma pesquisa ampla sobre o Hermínio. Conversei com alguns amigos do Hermínio. E aí liguei para ele e falei, Hermínio, a gente vai amanhã, é só para te lembrar e tal. Aí ele virou para mim e falou assim, você quer que eu ponha que roupa? Que cor você quer? Eu falei, olha, Hermínio, eu quero que você fique em casa como você fica. Você não precisa se preparar para o documentário. Eu quero você em casa, a gravação é na sua casa. Eu quero do jeito que você fica. E aí o Hermínio me esperou com a barba por fazer, sabe? Bem à vontade na casa dele, porque cada documentário tem um tom. Gravar na casa do personagem é um tom. Gravar no estúdio, como eu gravei com Elton, que foi de chapéu, que foi de colete, que foi de terno, é outro tom. Então, tudo isso faz parte do filme. Oi, Leandro. Oi. Só para entender, então o trabalho do roteirista, ele é um trabalho que acontece pré-filmagem, onde você faz a pesquisa e vê todo o material a respeito do filme que você vai trabalhar. E depois você tem no pós-filmagem, onde você faz a seleção do que vai ser ou não aproveitado, é isso? Isso. O que é mais importante? Por exemplo, o Elton, no filme, ele fala de um. Ele tinha 88 anos, 89 anos, e diabético, cego, e ele fala de uma paixão dele. É uma atriz famosa que ele não revela no filme, e claro que eu não direi aqui. Porque depois que ele fala isso no filme, nós fomos procurar saber quem era essa atriz. E nós descobrimos. E só para a gente poder convidá-la, né, quando a gente foi exibir no cinema. Então é muito lindo um homem de 80 e quase 90 anos, com a maior fé na vida, achando que ele vai reencontrá-la, que eles ainda vão viver aquele amor. E ele diz, ele fala, eu nem sei por que eu estou falando tudo isso aqui agora. Então, a gente tem que... Isso é uma coisa muito importante. É muito lindo quando ele diz que era a da amizade dele com a Clementina de Jesus. Que a Clementina, um dia, ele estava no camarim quando a Clementina cura uma dor de cabeça dele. E ele, a mágoa que ele tem, que não avisaram a ele que a Clementina tinha morrido. Então, você tem que emocionar a quem assiste, mas também tem que ter uma riqueza em informações sobre aquela época, aquele período no Rio de Janeiro, sobre a convivência dele com esses grandes artistas, que ele também era um grande artista. E aí a gente vai selecionando. E aí, no final, a gente desenha num quadro. Família, amigos, canções. E aí vai montando a ordem disso. Vai ordenando isso. Então, o trabalho do roteirista também é ordenar a maneira com que o filme vai ser apresentado, é isso? É a narrativa, a ordem dessa narrativa. Não precisa ser linear, não precisa começar, eu nasci em Ramos, na rua, tal, ali perto do Cacique de Ramos, eu não preciso começar por aí. Entendi. Eu posso começar com ele falando
Olha, as gafieiras no Rio de Janeiro, a primeira gafieira que surge no Rio de Janeiro foi fundada por uma mulher. Eu posso começar daí. O documentário ele permite essa coisa, essa narrativa não linear. Ô Eliana, durante o filme que eu assisti, achei belíssimo, não só a história dele é maravilhosa, como também a voz do Vidal cantando as músicas dele, é outra coisa soberbo, né? Mas uma coisa que eu observei também durante a história do documentário é que tem vários momentos que aparecem cenas com pessoas diferentes que são de outro contexto, quer dizer, aparece um homem em algum lugar, uma mulher dentro de um carro. O que são essas imagens, o que são essas figuras que aparecem durante o documentário? Você tem algumas possibilidades, né? Se você pegar os documentaristas, Silvio Tendler, né, que conta a história, é um documentarista que mexe com a história do país, fez Jango, fez JK, né? Trabalha com isso. Se você pegar o Eduardo Coutinho, que trabalha em um lugar só, dentro de um prédio, como o Edifício Master, ou no Morro do Chapéu Mangueira, aqui no Leme, o Eduardo Coutinho gostava muito de trabalhar num lugar só. Então, a gente percebe que cada documentarista tem a sua escritura do documentário, a sua estética. Então, você pode fazer um documentário como o do Vinícius de Moraes, correto. Está lá, tem imagens de arquivo maravilhosas. Tá, mas é correto demais. A ideia era colocar um rio do qual o Elton falava e um rio que já acabou, a cidade do Rio de Janeiro, e um rio agora. Então, é claro que entre aquela imagem do cara vendendo móveis antigos numa loja de como é que a gente chama? Que vende esses móveis? Um antiquário. Antiquário. Né? Um antiquário. Quando o Elton, se vocês prestarem atenção, aquilo que o Elton fala e o antiquário entra ali na solidão dele no meio daqueles móveis, os móveis de antiquário são móveis impregnados de histórias, né? Que já passaram pelas mãos de outras pessoas. Então, aquelas inserções daquelas imagens têm a ver com aquilo que o Elton, de uma certa maneira, está falando. Só que a gente não ilustra, né? Porque quando você ilustra, você faz o clipe, né? A gente não é uma ilustração. Tem um sentido outro que não só aquilo. Entendi. E voltando agora um pouco para a questão do jornalismo, Eliana, uma coisa que sempre me chamou muita atenção foi ao assistir às emissoras de TV, os telejornais, né, o posicionamento que algumas empresas têm com relação a determinadas matérias. Né? Eu acho que a maioria do nosso público aqui da rádio não tem noção disso, mas todo telejornal, toda emissora, ou até mesmo os jornais de papel, né, eles trabalham com pautas e as pautas têm escolhas. Eu queria que você explicasse um pouquinho para o nosso público, aí nessa questão do jornalismo, o que são as pautas, o que são os posicionamentos das pautas, para as pessoas entenderem como é que isso acontece. A pauta é uma coisa, é um dispositivo, né? Jornalístico, que a gente não encontra, vocês não encontram com facilidade pautas na internet. Pauta é uma coisa interna da emissora, da empresa jornalística. Inclusive, a figura do pauteiro é uma figura que está desaparecendo. Eu tive a honra de ter como pauteiro Licínio Rios, que foi um grande pauteiro. Infelizmente, não está mais conosco. Mas eu tive a honra de receber das mãos dele muitas pautas.
Mas então, essa figura vem desaparecendo, porque o próprio editor, o próprio chefe de reportagem, o próprio jornalista, eu sei o que é importante para falar, para fazer, eu acompanho, eu sei o que é uma pauta do dia. Mas essas pautas, e muitos lugares ainda têm a pauta, eu trabalhei numa emissora na época do governo Brizola, e uma das pautas que até hoje, eu jovem, não guardei, né? Mas é uma coisa assim, falei, como é que eu não guardei aquilo? O Brizola ia fazer, eu acho que era inaugurar uma creche na comunidade da Rocinha, que fica aqui no Rio, em São Conrado, uma das maiores comunidades, vocês sabem disso. E eu fui fazer essa inauguração da décima creche que o Brizola estava inaugurando. E na pauta vinha assim, sempre que era com o Brizola, vinha assim, refresca Brizola, entre parênteses. Refresca Brizola significava que a gente fazia o Brizola chegando, tirando o lacinho, inaugurando, entrando na creche, aí ele fazia o discurso, mas a gente não podia entrevistar o Brizola. Refresca Brizola não dá sonora para o Brizola. Não abre o microfone para ele. Ou seja, uma censura. De certo modo, sim. Né? Ele era um governador do Estado. Um grande governador, na minha opinião. O cara, junto com Darcy Ribeiro, eles fizeram o CIEPES, né? Espalharam escolas por esse estado todo, que hoje muitas delas estão virando sucatas. Então, primeiro isso. Depois, a pauta ela vem amarradinha. Ela vem com o local, o horário que você deve estar lá, o cabeçalho, né, da pauta. Depois ela vem com o lead, dizendo Brizola vai inaugurar a terceira creche na Rocinha, na quadra tal, pé. Chegando lá, pode procurar o fulano, o ciclano, que é aquela pessoa responsável por aquele evento, papapá. Aí vem algumas informações sobre a creche vai agregar, sei lá, 50 crianças na faixa etária, não sei o quê. E aí, em seguida, vem uma coisa chamada encaminhamento. O encaminhamento na pauta é o enfoque da matéria. É claro que não dá para falar que inaugurar uma creche é ruim, né? Tem que falar que inaugurou, que a creche vai agregar durante tempo integral mais de 50 crianças da comunidade, com 3 refeições, 4 refeições, que a mãe só chega 5h30 da tarde para pegar. Você vai ter que falar isso. Mas o Refresca Brizola já esvazia um pouco isso. Uma outra coisa, se vocês prestarem atenção nas passeatas, nas manifestações, a gente sempre tem 2 números. Tem um número oficial do número de manifestantes. Né? Então, eu vou fazer uma manifestação sobre a greve dos professores do município. Eu, como professora, e eu entendo o que está acontecendo, eu sou a favor da categoria. Eu sou jornalista, mas eu sou gente. Porque pensam que jornalista não é. Mas jornalista é gente. A gente vai fazer um incêndio numa favela, você sente o cheiro de carne queimada. A gente sente. E é claro que a narrativa da gente, com aquele cheiro, é outra. Então, e se eu sou professora e sou a favor da greve, acho a greve justa, a minha matéria, o meu texto, não vai falar mal dos professores, né? Eu também não vou escancaradamente falar bem, mas eu vou tender no meu texto, para bom entendedor, vou falar, nossa,
ela defende a categoria. Mas eu vou dizer que tem mais de 5 mil manifestantes na passeata. A polícia militar vai esvaziar a passeata. A polícia militar vai dizer que tinha cerca de 2.500 manifestantes. Agora, conforme eu vou contando, eu vou trabalhando com os 5 mil. Eu dou o número da polícia militar, mas eu trabalho com a perspectiva do meu número, 5 mil. E aí, o meu cinegrafista tem que ser meu parceiro, porque ninguém faz televisão sozinho. Ele precisa mostrar que a passeata tem 5 mil. Ele não pode ficar procurando clarões na Avenida Rio Branco, nas calçadas, para esvaziar a passeata. Porque eu quero fortalecer a passeata. Então, isso a gente vai aprendendo ao longo do exercício do jornalismo, do fazer jornalismo. Né? Porque, por exemplo, a favor ou contra o aborto. Se eu sou contra, eu pego 3 pessoas falando contra. Se eu sou contra, eu pego 3 e boto 2 a favor. Porque, no máximo, na hora da edição, eles vão empatar. É, entendeu? A gente sempre arruma uma manha para... Não estou dizendo, não vou dizer se eu sou contra ou a favor, que não vem o caso. Mas a gente sempre acha uma manha, porque não somos nós que editamos as nossas matérias. Quem editam são os editores de textos. Né? Então, a matéria deixa de ser minha no momento que eu entrego ela na emissora, ou no momento em que eu gero essa matéria para a emissora. Então, eu parto do princípio para os meus alunos que o jornalismo, que eu digo para eles, quem achar que jornalismo é neutro não me dá mais bom dia na rua. Finge que não me conhece. Porque neutralidade no jornalismo não existe. Não existe. O LID já diz que não há neutralidade. O quê? Quem? Quando? E onde? É meramente informativo. O quê? A passeata. Quando? Hoje? Onde? Na Avenida Rio Branco. De quem? Ah, dos professores. Mas tem 2 outras questões no LID, que são as questões como e por quê, é aí que a porca torce o rabo. Entendi. O como e por quê já diz que é impossível ser neutro nesta narrativa jornalística. Eliana, e hoje em dia, eu fico imaginando que, da forma que você está falando, eu consigo vislumbrar, por exemplo, um jornalista que tenha algum nível de conhecimento, de maturidade política, que possa observar determinados fatos e ele tentar produzir dentro de uma certa visão. Ele, como jornalista, ele vai querer fazer assim, ele vai tentar escapar de alguma forma do que ele está sendo encaminhado. Né? Mas eu também imagino que as empresas, quando fazem as contratações, elas já pegam um camarada dentro de um determinado perfil, quer dizer... Eles não vão escolher um jornalista que passou a vida inteira dentro de jornais de esquerda para fazer um telejornal de direita. Né? Então, eu imagino que a coisa seja mais ou menos. Eles precisam do pessoal de esquerda para legitimar a direita. Não pode dar muito na vista. É claro que nós estamos num período eleitoral, é visível que o candidato da Globo não é o Crivella para a reeleição. É visível. E a gente já começa a delinear quem é o candidato da Globo para a Prefeitura do Rio de Janeiro. Só que eles fazem isso e se dizem neutros. É diferente dos Estados Unidos. O New York Times, em período eleitoral, ele diz: estamos apoiando o fulano de tal. Vamos falar de todos os candidatos, mas estamos apoiando o fulano de tal. Aqui não.
aqui eles estão apoiando fulano de tal e fingem que não estão. Agora. Você acredita, e eu lembro desse debate que teve muito, durante muito tempo, até o Lula falava nisso, e na época ainda, se eu não me engano, foi na segunda gestão do Lula, da necessidade que havia de se criar algum tipo de legislação, como existe na França, nos Estados Unidos, em outros países, que meio que dá uma orientada nesse negócio da imprensa, né? Como é que você entende esse tipo de legislação? Você acha que isso é uma coisa válida? Você acha que isso seria cercear o trabalho do jornalista? Como é que você compreende esse tipo de legislação das mídias? É, porque a gente tem uma aqui da época da ditadura, né? Então, a imprensa deve ser livre. Eu conheço Cuba. Eu estive em Cuba antes das relações diplomáticas do Brasil com Cuba. Portanto, eu tomei um avião aqui, desci no Peru, lá em Lima, e tomei um avião russo e fui a Cuba. Então, eu fui a Cuba ainda na época do Fidel. E lá só tem um partido, né? Só tinha um jornal, o grande jornal, o Grama. Só tinha um canal de televisão, a Tele Rebelde. E, então, você também não pode falar. Né? Existe, não sei se ainda existe agora, mas tinha um CDR, o Centro de Defesa da Revolução. Funciona meio com um condomínio, que é quando eu fui, eu tentei me hospedar na casa de um amigo que tinha saído daqui na época do golpe, né? Pediu exílio lá. Mas o CDR, o Centro de Defesa da Revolução, não permitiu que eu me hospedasse na casa dele. É difícil, porque tem algumas coisas no regime, no socialismo, que não funcionam bem. Cuba é uma ilha. Né? Então, Cuba tinha uma beleza de atendimento médico, de saúde, 10. Moradia, muito frágil. Né? Educação, 10. Porque o desenvolvimento também é isso, né, gente? É saúde e educação. Né? O resto é modernização, né? Vamos falar assim. Uma Cuba é um país desenvolvido. Mas me diz uma coisa, né? Mas me diz uma coisa, Ana. Pensa assim, se um jornalista ou uma empresa faz uma matéria que ela é mentirosa a respeito de alguém e não comprova isso, se uma empresa de telecomunicações no dia anterior à eleição ou no dia da eleição solta uma matéria bombástica sobre alguém que depois se prova que não era verdade, você não acha que deveria existir uma legislação que punisse esse tipo de trabalho, onde você não só... Nesse sentido, relacionar a verdade ao trabalho. Né? Se você faz alguma coisa... Eu não sou contra que nenhuma empresa ou qualquer pessoa fale de quem gosta ou quem desgosta. Né? Eu acho que quando a gente trabalha sendo claro, as coisas não são para ser um problema. Né? É defesa de opinião. Mas quando você tem estruturas que estão trabalhando contra pessoas, contra indivíduos ou contra a própria população, né, você não acha que, isso, à medida que isso ficasse comprovado, deveria ter algum nível de punição? Eu acho, porque o jornalismo, você tem duas coisas no jornalismo que são criminosas. Você não pode inventar e você não pode mentir. Qual é a questão do jornalismo? E nem omitir. Qual é o papel do jornalista? O que ele tem que fazer é chegar o mais próximo da verdade. O jornalismo tem que correr atrás dessa verdade. Não vai chegar nela, mas vai chegar bem pertinho dela. O bom jornalista chega. O que a gente está vendo aí?
a gente está vendo que está se correndo para o lado errado. Errado no sentido de não é atrás da verdade. É atrás de algum evento, eu chamo de evento, que possa ser vendido como uma verdade. É um país que não respeita o documento, a documentação, né? É um país que tem um... Eu sou de uma geração, eu fico muito contente, muito apaziguada comigo de não estar em nenhuma redação nesse momento, porque eu sou muito grata ao jornalismo. Porque eu comprei minha casa, criei minhas filhas com o meu ofício, e eu tenho muito orgulho disso. Mas, atualmente, eu sou muito grata de não estar numa redação. Eu acho que eu não conseguiria me manter. Eu acho também que nós temos bons jornalistas, bons jovens jornalistas. E eu percebo em alguns deles esse afã pela verdade. E percebo também até onde eles podem ir. Você percebe, fala, nossa, se ele pudesse contar o resto, mas você percebe que ele está tolhido, porque perde o emprego. Você é mandado embora. Se você, aí entra o que você falou, Djalma, de não ter, não ter o perfil. Você pode chamar de mima, Eliana. Todo mundo aqui que ouve a rádio já sabe que é mima. Ai, tá bom, então. Mas eu acho que é isso. Aí tem algo que se chama de fake news, né? Que sempre existiu no jornalismo. Sempre existiu. Só que agora acham e virou moda e falar da fake news. Aí sim, tem que punir. Que é isso. É mentira. É isso aí. É falso. Nada prova, mas não precisa de prova nesse país. Cada vez o documento vale menos. Cada vez uma edição bem feita vale mais. Né? E ela bem sonorizada. A gente vê em várias emissoras a barbaridade. E a gente sabe que as emissoras são partidárias, né? Elas têm seus partidos políticos. Isso é claro. Então, é uma emissora jornalística que é partidária, que tem seu partido político, é lamentável. Mas isso nós que estamos aqui nessa conversa. A grande maioria dos espectadores não percebe efetivamente isso, porque eles fazem muito bem feito. É tudo muito bem feito. Né? É muito perigoso falar disso sem dar nomes aos bois. Claro, claro. Mas, né? Mas eu particularmente não votei neste senhor que está no poder. Claro, né? Coisa, Eliana, e o que você acha que a gente deveria mudar, ou de que forma você acha que seria possível a gente construir uma saída para esse mau jornalismo que tem hoje? Que caminho você acha que existe? Não faço ideia, porque quem manda no jornalismo é o capital, né? É o dinheiro. Não, eu sempre digo, não são os patrocinadores. São os que estão por trás desses patrocinadores. São as grandes empresas multinacionais. Né? Elas que mandam, a empresa telefônica, a telefonia espanhola, os grandes bancos internacionais. Então, então, tem que dançar conforme essa música. Então, é claro que o espaço para outros partidos que não aquele ao qual a emissora protege e propaga, que este capital determina, porque este capital vai determinar o discurso ideológico
dessas empresas, qualquer uma delas. Então, eu não vejo no regime capitalista, a não ser um regime... Outro dia eu estava assistindo... quem foi que falou isso? Uma questão muito interessante. Por que que mata-se um negro americano e é um escândalo internacional? No Brasil, se matam, se empilham, faz-se pilhas de negros e mulheres e homens e crianças assassinados. E isto não é uma questão internacional. E a pessoa estava dizendo que isso ocorre porque os Estados Unidos, eles têm uma noção de cidadania, o cidadão americano, e de democracia muito grande, dos seus direitos e o seu direito de exercer como cidadão esta democracia. Então, aquilo é um escândalo. Agora, aqui no Brasil, mata-se crianças, negros, brancos, mulheres, e tudo bem. Não é uma questão internacional. Eu acho que tem muito disso também. Aí fala assim, ah, mas lá também é um regime capitalista. É, mas essa noção democrática é muito maior. E de cidadania é muito maior. Isso sem falar, Eliana, em tacar fogo no Pantanal, em deixar a Amazônia ser destruída, os índios serem aniquilados. Então, é uma tristeza só. Eliana, querida, obrigado pela entrevista. Eu queria deixar franqueado para você o microfone para que você possa se despedir dos nossos ouvintes aqui de Olhos d'Água. Bom, olha, é um prazer. Eu adoro falar, né? Eu falo para os meus alunos, me interrompo, porque eu falo para caramba. Foi um prazer falar dessas coisas do jornalismo, do cinema, do Brasil, que eu amo, do Nordeste, que eu adoro. Minha família, eu sempre digo, vocês vieram de Pau de Arara, porque sabe como é o nordestino, vem um, aí depois vem para a casa do primo, aí vai para a casa da tia, aí vem vindo todo mundo, né, para melhorar de vida. Foi o caso da minha família. Mas foi um prazer imenso. Eu gosto muito do Mima, somos amigos há muitos anos, sou amiga da mãe dele, Dona Hilda Valuar, há muitos anos, com várias histórias muito engraçadas. Ela é uma figura, quem conhece, ela é uma figura de muito humor, de um riso muito inteligente. E adorei, adorei. Estamos aí. Qualquer coisa, corta alguma coisa, tá, Mima? Tá bom, querida. Eu falo... Não tem problema nenhum. Beijo, obrigado, Eliana. Beijo. Oh,